Fala ali. Fiquei aterrado. Anbo. Anbo. Olha o boiá. Olha o boiá. Fala, ninja. Fala, ninja. Mana? Fala, ninja. Fala, ninja. Jagi, ish, hasta gorro rey. Kita kare. Kalau agar tu. Ya. Iya. Bang, bang, bang. Kek, kek, kek. Obama, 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 Obama. Minha folha dada. Sim. Vem, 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 vem. Mas o robô deu. Sim.